um artista que é o Miró, que é um espanhol, ele é pintor, ele faz umas coisas tipo, joga um trem na parede assim, aí tem uma bola, tem um risco, tem um X, o que é isso? Não é figurativo assim, não sei se vocês estão acostumados, vocês estão convivendo com isso aqui, com arte que já passou daquela fase que as pessoas perguntam assim, ah, isso daí é o que faz, isso aqui. Quer dizer, a arte não tem essa coisa de bom, de mal, de feio, de pior, de melhor, eu acho que é uma linguagem, né? Se for uma palavra, como uma escrita, como qualquer um que nós utilizemos. O seu dia a dia, como forma de arte contemporânea, que é o dia a dia da gente mesmo, o que passa na cidade da gente, o que passa no local, o que passa com a gente. Então é isso. O Ferreira Goulart fala muito assim, história não acontece somente nos gabinetes nos campos de batalha e nos gabinetes presidenciais. A história acontece nos namoricos de portão, acontece toda hora na sua casa, então eu acho que a arte também acontece toda hora. E aí tem um trilho trem que tem uma pessoa no trilho trem, que parece que caminhando. Uhum. E eu me senti como se eu estivesse no trem. Aí eu tenho um ano que eu falei assim, nossa, vou atropelar o cara. Que bom. Sim, eu acho que tem um pouco a ver com essas narrativas, uhum. Um pouco que vem do cinema, né? Que a gente vê o cara deitado amarrado no trilho e o trem vindo, uhum. A gente fala, ele vai se Eu acho que o artista tem que estar muito ligado que a obra dele é o universo dele, a obra vira o universo dele e ele fica meio misturado, assim, eu acho que eu já misturei, assim, porque é um lugar que a gente, de confluência, assim, a gente carrega todas essas cargas culturais, né? Você já está aqui, mora na roça, mas também tem um centro de arte, então você é tudo, você é feijão tropeiro com Chris Burden, sabe? Essas coisas. Trabalho interfere na sua criação. Isso interfira no sentido que eu já penso que alguém pode ver. Entendeu? Porque essa produção é muito intimista mesmo. Acho que todo mundo que mexe, talvez, até faz, mas tem gente que tem mais esse senso prático. Eu não tenho muito isso de onde que isso vai passar, o que vai acontecer, mas hoje eu já penso assim. Ninguém faz as coisas para morrer na gaveta, sabe? Eu já penso que, às vezes, se eu for fazer, eu vou mandar para outro lugar. Mas eu penso isso como a última coisa do vídeo. Que, quizás alguém vê, além de mim, além de algum amigo, além de alguém próximo.